O homem foi preso na noite de ontem, enquanto fazia venda de entorpecentes na frente da sua casa, no residencial Mário Reiter. Era por volta das 9 horas da noite, quando a equipe Raio Capital da Força Tática, que dá apoio à Operação Vital e Fase 8 em Sorriso, recebeu informações que um faccionado do Comando Vermelho estaria realizando a venda de drogas. O denunciante, inclusive, passou aos militares o endereço e as características físicas e vestes e, ao chegar no local... O suspeito, ao perceber a aproximação dos policiais, começou a caminhar na rua de forma acelerada e foi abordado. Em buscas, uma, eh, foi localizada uma sacola próximo ao muro da casa do suspeito contendo R$ 90 reais em moeda corrente, um celular, 11 invólucros de maconha e um de cocaína, além de uma balança de precisão. O jovem recebeu voz de prisão e foi levado para a delegacia. Em checagem, foi encontrado passagens por tráfico Porte e posse de arma de fogo. O suspeito agora fica à disposição da autoridade policial e poderá responder por tráfico ilícito de entorpecentes. Com a imagem de Lucas Torres, Ronaldo Gastira retorna aos estúdios do Balanço Geral.